Descreva o seu jogo favorito sem falar o nome dele. Você vai descrever o seu jogo favorito pra ela. Se ela acertar, vocês dois ganham o mangá. É um jogo que a gente tem que andar na vida real pra poder avançar no jogo. Brawl Stars? Não. Eu acho que eu já descobri. Vai, vamos pra próxima frase. É um jogo de uma franquia muito famosa, virou uma febre quando lançou no Brasil. The Sims? Meu Deus! Calma, respira, tá fácil, mentaliza. Mas sem querer botar pressão. Se você errar, os dois perdem o mangá. Não botando pressão, mas já botando. É um jogo 3D que você usa o seu GPS pra poder jogar na vida real. Ah! Pokémon Go? É isso! Ela acertou na terceira. E eu gostei que ela foi até a terceira porque rendeu tempo de vídeo. Foi fácil. Achei que foi. Achei que ela não ia demorar tanto. Cada um pega um dos mangás. Pega aqui, pega aqui. Foi os parabéns. E agora, eu te amo, JBC!